Agora a gente vai resgatar um pouco da história do que foi um dia a vida no campo. Você lembra das antigas tropiadas em que os homens levavam o gado percorrendo quilômetros em cima do lombo do cavalo? Pois essa tradição centenária foi revivida por antigos e novos tropeiros. O dia ainda nem amanheceu por aqui. E quando o sol começa a despontar no horizonte, surgem os primeiros tropeiros. Na companhia dos cavalos, eles iniciam o trajeto pela estrada de chão. A natureza faz a lida pesada quase que uma diversão. O eco dos gritos que conduzem o gado juntou os cavaleiros para um desafio: reviver o passado. Uma forma ou outra, cada um de nós aqui, por ser a região, uma região filha legítima do tropeirismo, especialmente esta região, nós não tivemos a oportunidade disso como profissão. Inclusive tem até alguns senhores de mais idade que estão participando e orientando a tropeada, mas para nós é um momento de reverenciarmos os antepassados através de alguma coisa que nós na prática não tivemos a oportunidade de vivenciar. A tropeada saiu da região da Capela do Cadeado e segue até o Parque de Exposições de Boa Vista do Cadeado. Cerca de 20 tropeiros levam 230 animais por um percurso que vai durar 30 quilômetros. Seu Adolfo é experiente na lida de campo. Com 74 anos, a tropeada é uma paixão antiga. Ah, desde criança. Quando pude montar a cavalo, eu já ajudava meu pai e fazia as camperiadas. Eu sou o último da família, eu fiquei com o pai e a mãe, então eu ajudava o pai de começo até o fim. Paixão, palavra que esta jovem usa para definir a emoção de estar em cima do cavalo. Eu já venho de muitos anos junto com o pai, tropeando várias tropeadas, junto com o seu Adolfo Veiga, que nós levamos gado para São José também, para Joy. Então, para mim é uma coisa normal. Todos os anos nós fizemos isso com o rodeio de São José, é uma das minhas paixões. O veterinário João Paulo acompanha a viagem e garante que o gado sofre menos do que se fosse transportado em caminhões. Se fosse uma distância grande, realmente teria problema. Mas a curta distância, essa nossa caminhada, os animais em bom estado nutricional, não tem problema nenhum. Inclusive a gente vai devagar, como vocês podem ver, eles podem ir pastando e tomando água. Então, a gente acredita que seja muito melhor para os animais essa caminhada, né, num dia sombrio como está hoje, do que um transporte dentro do caminhão, que caminhão sempre se bate, né, se apertam uns com os outros e se machucam. O experiente tropeiro garante que a viagem de hoje é mais tranquila que antigamente, quando parte do gado se perdia e dava muito trabalho. Uma vez nós cruzamos na Boa Vista, lá com um gado que ele arrendou um campo para adiante da Boa Vista. E era um gado muito brabo e ligeiro. Foi extraviado bastante gado na Boa Vista. E tinha uns que não sabiam lidar com o gado. Extraviaram tudo, frouxaram a ponta e o gado se extraviou. Para tudo que foi lado aí não foi fácil. Mas hoje, se Deus quiser, não queremos deixar extraviar. E para quem nunca tinha participado de uma tropeada, a experiência deve ser levada para a vida. Ah, tá bem legal. É minha primeira tropeada, daí aí aprendendo um pouco. Essa é a minha primeira tropeada, mas cavalgada e de sítio foi um monte. Depois do rodeio que acontece todos os anos aqui em Boa Vista do Cadeado, os tropeiros pegam o caminho de volta. Com orgulho em ter participado de uma viagem de volta ao passado, eles retornam ao lar com a sensação de dever cumprido. Dever cumprido, né? Daí a gente, como não é fácil essa vida de tropeiro, né? E precisa de muitas coisas, precisa de um pouco da sabedoria da pessoa, né? E assim que você funciona, eu acho. E a experiência ajuda? Ah, ajuda muito. Passado revivido, transmitido às novas gerações e guardado na memória por mais alguns anos.